Non è per acqua, vai. Non è per acqua. Oscar. Deixa eu morder. Estúpido. Ai, larga-me. Mal. Mal. Tá só lamber tudo aqui porque. Au! Morde, morde, morde. Ai! Dá beijinho. Beijinho. Dá beijinho. Beijinho. Ai, que sono. Ai, que sono. Tá na hora de sexta, não é? Deixa-me tirar. Eu só vou tirar isto. Vai dormir. Vai dormir. Não estavas com sono? Não estavas com sono? Larga o meu dedo, larga o meu dedo. Dá beijinho. Dorme. Vai dormir. Vai dormir, Oscar. Vai dormir, Oscar. O que é que foi agora? Ai, caroça. Vai dormir. Que fofinho.